Nós somos convidados para um churrasco na casa de um amigo aqui no Paraíso. Ai, Guta, que saco! Todo mundo já sabe que Angra é um paraíso, não precisa ficar repetindo. Mas, gente, nós estamos em um bairro chamado Paraíso, acreditem se quiser. O bairro chamado Paraíso, em Angra dos Reis, no Rio de Janeiro, Brasil. Só faltava a rua se chamar Felicidade. Mas não, o nome é de um vereador, para variar, né? Então, esse nosso amigo Stefan tem muitas histórias legais para contar. Junto conosco também está o casal Carlos e Maria Salvocheia, que são argentinos e um dos organizadores do Cruzeiro da Amizade, que é o cruzeiro que sai de Buenos Aires, na Argentina, e termina aqui em Angra dos Reis. Eles já fizeram esse trajeto dezenas de vezes, já foram a refeno e voltaram para a Argentina dezenas de vezes. Também tem muitas histórias legais, mas eu sei de uma história que envolve os dois casais e eu acho que vale muito a pena ser contada e ouvida por mais pessoas. Stefan, conta pra gente aí como é que você conseguiu ser deportado da Argentina. Esse é o Stefan, aqui à esquerda de vocês. E à direita o Carlos, que tá com o boné da Marinha do Brasil aí. Que, como você conseguiu esse boné, Carlos? Me explica depois. Sim. O Stefan nasceu no Egito, né, Stefan? E veio muito. Veio criança aqui pro Brasil. Isso. E conta toda a treta aí, como é que foi? Bom, eu vim do Egito com 9 anos de idade e estou aqui desde 1961, ou seja, 50, 60, já perdi a conta. Então, o que que aconteceu? Quando eu resolvi ir para a Patagônia, para a Argentina, num cruzeiro, de volta com o Cruzeiro de la Amistad, que o Carlos é o comodoro, do Cruzeiro da Amistade, nós viemos descendo a costa do Brasil, no sul, e paramos no Uruguai. Cheguei no Uruguai, fui fazer os trâmites, a documentação normal de entrada de um país, entreguei minha carteira de permanente no Brasil há 40 e poucos anos, e o Uruguai aceitou, carimbou e tal, e ficamos no Uruguai e saímos e fomos para a Argentina, não é, Carlos? Chegamos na Argentina num domingo, acabamos não fazendo os trâmites. No dia seguinte era feriado, né? Sim. Era um feriado, não sei de que era feriado. E fomos 2 dias depois lá no Tigre. Chegamos no Tigre para fazer os trâmites, a documentação. O gerente da aduana olhou para o documento e falou assim: mas você não é... esse documento não serve para você entrar no país. Eu falei: como? Eu estou quase 50 anos como brasileiro, morando aqui no Brasil, tenho uma carteira de permanente. Não, você é egípcio. Eu falei: sou egípcio, mas sou permanente. No Uruguai aceitaram o documento. Não, Uruguai é Uruguai, aqui é Argentina. Você tem que ter passaporte. Eu falei: tá bom. Passaporte? É, tem que ter um passaporte egípcio. Tá bom, eu tenho um passaporte aqui, tá aqui o passaporte. Ele não quis aceitar o documento brasileiro, apesar do Mercosul. Olhou o passaporte, folheou, cadê o visto? Não tem visto, eu não sabia nem que precisava de passaporte. Estou aqui convidado do Cruzeiro da Amistade. E vim para a Argentina, passei pelo Uruguai, que é um país também do Mercosul, e aceitaram o meu documento brasileiro. Agora aqui você está dizendo que não... Por isso que eu não tenho visto egípcio. Não, você tem que ir embora.